O destino de um velho dormente. Na memória de um passado distante, um pedaço de embuia em meio ao relento. Esquecido ali pelos tempos, assistiu o passado e o presente. Descartado, jogado e indiferente, transformado em um forte dormente, que outrora tão nobre madeira, lá da serra de Curupá nascido, fora enterrado e depois esquecido, sob trilhos de aço aquele dormente. Cortado a punho com machado, pelo chão empilhado e arrastado, do seu tronco ele foi separado, pelo homem sem censura na mata densa. Pelo estado em que for encontrado, suponho ter sido cortado lá por 1940. E o seu cerne provou ser resistente, resistindo aos intempéries dos tempos, e aqui sua história é intitulada O Destino de um Velho Dormente. Fatiado do seu tronco frondoso, o levaram para os galpões da ferrovia. Lhe banharam com creosoto oleoso, preparando-o para os tempos que viria. Das verdes matas lá de onde ele vivia, só a lembrança é o que lhe restaria. Para o homem, só um pedaço de madeira, para a natureza, uma vida que partia. E assim foi transformado em dormente que àquela ferrovia serviria. Entre Curupá e São Bento do Sul, decidiram que ali o fixaria. Aquele dormente de embuia majestoso, que não se encontra mais nos dias de hoje em dia, jogado no carrinho de manutenção de trilhos, seguiu lentamente para cumprir o seu destino. Ser trocado por outro dormente ferido, como se trocasse um velho por um menino. E como a poesia me permite o trocadilho, eu assim o faço para os versos dar sentido. Enterrado no chão e encravado, como fizeram com Nosso Senhor, pelos tempos seu corpo foi esmagado por dezenas de locomotivas a vapor. E ali, pelo chão fixado, sobre ele o progresso do homem passou. Só lhe coube então esperar que um dia enfim chegasse, e o fiscal de trilhos então o retirasse dessa vida sofrida e de dor. E durante esses tão longos anos, sobre ele passou-se muitas coisas, de carvão mineral a lavouras, combustíveis e tantas pessoas, de objeto diversos a amores, de crianças, mulheres e senhores, de mendigos, ladrões e doutores, sobre seu corpo ele então viu passar. Histórias de vida e de morte, um passado que não se pode voltar. E aquele dormente esquecido suportou muitos verões e invernos. Sobre si toneladas de ferro e a fuligem dos trens a vapor, locomotivas de carga e de gente, e lá esquecido igual um indigente, em silêncio ele então suportou. Pelos dias de frio e os quentes, ele viu tudo isso passar, e ninguém nem sequer o notou. Muitas décadas então se passaram, e as intempéries dos tempos sofridos, tristemente o seu corpo marcou. E as feridas lhes foram expostas, decretando que seu fim então chegou. E finalmente aquele fiscal de trilho, seguindo o protocolo, o trocou, fixando um novo ali deixou, e ao ver seu corpo ferido e judiado, o fiscal de trilhos se emocionou. Sua missão já havia cumprido como dormente de base de trilho, mas seu destino ainda não terminou.
ele ainda corria um grande risco de ser lenha ou batente de escada, ser queimado em uma dessas fornalhas, pois geralmente não dão seu valor. Mas aquele senhor fiscal de trilhos, ao notar tão bela madeira, em meio a outras, ele então o reservou. Distante dali, lembrou-se de um amigo, que de madeira faz belas artes no torno, que é doutor, mas vive o tempo todo a falar, que tornear é assim uma loucura, que não tem quem consiga se curar. E num segundo lhe veio então a ideia de doar aquele dormente de embuia, que serviu por tantos anos firmemente, e contou com grande emoção para o doutor a história daquele velho dormente. Para um torneiro, uma história como essa é motivo de muita inspiração. E ao amigo, o doutor agradeceu, e já lhe veio em sua imaginação aquele velho dormente de embuia transformado em obra fina de artesão. E em seu torno o trabalhou por vários dias, refinando cada detalhe com atenção, transformando aquele velho dormente em uma bomboniere digna de exposição. E assim finalizo essa poesia, exaltando a todos os torneiros que sabem a madeira transformar, que torneiam segmentados e troncos, eternizando essa arte milenar, que de um pedaço de qualquer um tronco, girando, faz a vida dele florar. Cada peça de fato tem sua história, e cada torneiro tem o seu jeito e olhar. Esse cordel foi feito por um cearense, retirado da realidade e da mente, para contar em versos e rimas sobre o destino de um velho dormente. Essa poesia foi uma homenagem que o Dr. Valci, através desse poeta que vos fala, Alain Dier, para todos os torneiros e marceneiros, robistas e profissionais também que transformam aqueles velhos pedaços de madeira nas caçambas, jogados pelos monturos, pelos terrenos baldios, e levam para suas casas, transformando em belas artes, né? Torneadas, usinadas. Então, o Dr. Valci está homenageando a todos vocês com essa poesia desse simples poeta. Um forte abraço a todos, espero que tenham gostado.